Folha TV, apoio Plainge. Sustentabilidade, a gente tem ouvido muito essa palavra. Nos negócios, significa ser economicamente viável, culturalmente aceito, socialmente justo e, principalmente, ecologicamente correto. O Folha TV mostra alguns exemplos para você. Nem precisa dizer muito. Enjoei e aí? É uma criação de uma jovem de 16 anos. A ideia de um bazar de vendas online surgiu diante de uma constatação. Ela tinha roupas demais e que não usava. No começo, era um grupo no Facebook para troca com as amigas. As amigas foram chamando outras amigas e o grupo foi crescendo. Aconteceu em novembro do ano passado, foi quando eu tinha muita roupa e não sabia o que fazer com elas. Aí eu não tinha mais tempo também para ir vender em brechó. Ou em comprar roupa em brechó. Aí eu criei o grupo para postar as minhas roupas e acabou que foi chamando a atenção de muita gente. E muita gente começou a entrar. Aí tornou o que é hoje, que tem 18 mil membros. Não tem custo para anunciar e nem comissão, mas tem regras. As regras são que não pode vender produtos ilícitos, não pode ter leilão, tem que ter foto e preço. E você não pode anunciar o preço pela inbox, você tem que anunciar no grupo, porque tem gente que anuncia o preço pela inbox pela cara da pessoa. Se a pessoa tem cara que tem mais dinheiro, eles cobram um preço maior. Se tem menos dinheiro, aí eles falam outro preço. Com a agenda apertada, estuda, faz estágio à tarde numa clínica veterinária e ainda faz cursos de matemática financeira e web design. Por isso, hoje tem auxiliar no grupo. Eles é que ajudam a controlar tudo o que é postado. A oferta é variada. A maior parte, roupas. Mas tem também livros, bijuterias, objetos de decoração, eletrônicos e até um espaço para animais para adoção. A Lavínia está preparando a terceira edição do Bazar. É o Enjoei e Aí, fora do mundo virtual. O Enjoei e Aí vai completar um ano em novembro. Lavínia não pretende abandonar a página no Facebook, mas tem planos para o futuro. Quer montar uma loja online. Então, bom, há uns 3 meses atrás meu plano era ter uma clínica veterinária. Mas, assim, eu tô meio perdida ainda no que eu vou fazer. Eu ainda pretendo ser médica veterinária. Porém, eu já não sei mais. Agora, o plano é da loja online também. Aí eu tô querendo juntar os dois, que é roupa pra cachorro. O construtroca.com.br é um classificado online. O site entrou em funcionamento em agosto, com anúncios de troca, venda, aluguel e até doação de produtos. Há ainda uma lista de profissionais, tudo ligado à construção civil. Nós estávamos fazendo uma pesquisa na internet e nós descobrimos no site americano que tem esse propósito de disponibilizar espaço para pessoas anunciarem produtos novos, usados e produtos que não tem mais serventia doar. Nós achamos interessante e trouxemos a ideia para o Brasil. O Linemeyer é engenheiro químico. Diante do crescimento da construção civil, pensou num destino ecologicamente correto, principalmente para as sobras. Olha, a gente vem acompanhando a construção civil. O crescimento é muito grande. Nos últimos 10 anos, ela praticamente triplicou o volume de obras e mão de obra no país. E o resíduo gerado, o impacto que está causando geração desses resíduos, é muito grande. Os aterros sanitários não tem mais onde pôr. As empresas não conseguem mais desfazer desses materiais. E determinadas situações, pode ser um resíduo para uma pessoa, pode ser útil para outra. Foi isso que motivou a gente a fazer o projeto, a botar o projeto no ar. O resultado surpreendeu até mesmo os idealizadores do site.
Em pouco mais de um mês, há quase 1.200 profissionais e empresas cadastrados, 318 anúncios. Não tem cobrança de comissão e nem interferência nos preços. O site ele não se envolve nas negociações, né? E a gente tem a parceria de alguns clientes, parceria com os banners de propaganda, né? Onde esses espaços de propaganda e de publicidade são vendidos, né? E é dali que vem a nossa receita, né? O site também tem, no caso dos anúncios gratuitos, existe a possibilidade de você fazer um anúncio patrocinado, né? Onde você pode, por determinado tempo, pagar um pequeno valor e está sempre em destaque nas páginas principais do site e tal. Entre os planos da dupla está a expansão para todo o país, começando por Maringá e, na sequência, Curitiba. Pois é, a gente está trabalhando em Londrina, em região, né? E dentro de 30 dias no máximo a gente deve ir para Maringá, né? E numa segunda expansão, provavelmente em janeiro, a gente vai atuar na região de Curitiba, né? Aí depois o céu é o limite, né? Porque... Você vai conhecer agora como funciona uma loja colaborativa que reúne no mesmo espaço várias marcas e diversos produtos. Por aqui ainda soa como novidade, mas nas grandes capitais como São Paulo, isso já é uma realidade. Para fazer parte desta loja, existem pacotes a partir de R$ 80,00. Inclui o espaço para exposição dos produtos, o atendimento, venda, divulgação na internet e assessoria. Na cambada, cada um escolhe o que expor, o preço e a quantidade de cada item, que pode ser um serviço também. Bom, o mix de produto ele é bem variado e é livre, então a tendência é que ele continue se modificando, mas hoje nós conseguimos abranger marcas de roupas, cosméticos, joalheria, bijuteria, papelaria, decoração, tem alguns artigos utilitários também, então o mix é bem variado e costuma ser uma boa opção para buscar um presente diferenciado, é o que a gente costuma dizer. Por ser variado e ser bastante exclusivo, tem opções muito boas para presente, se fosse para unificar. Há ainda outros três projetos paralelos. Essa parede rotativa que artistas muralistas podem usar para criar. Há ainda a caixa preta, uma microgaleria com exposição mensal e venda de trabalhos. E também este espaço reservado para o curso de moda da UEL. O aluno escolhido pelo colegiado pode exibir e até negociar suas criações.